Um grande público compareceu ao estacionamento do shopping center da cidade para conferir a palestra com um dos maiores comunicadores do Brasil, apresentador e empresário Ciro Bottini. Estou achando muito bom essa palestra, muito proveitosa e motivando a gente vender mais e anunciar muito mais. Vale muito a pena, vai melhorar também na hora da venda. A gente vai... Assim como ele está ensinando técnicas para facilitar a nossa venda, a nossa relação também com o cliente. De forma interativa e com distribuição de prêmios em dinheiro, Ciro Bottini envolveu o público em brincadeiras, que foram parte das estratégias utilizadas para ensinar a vender, a encantar o cliente, além de compartilhar os gatilhos mentais capazes de motivar o empresário e o vendedor diante do contexto adverso da economia. Ajuda muito a gente chegar no outro dia e vender, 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 como eles dizem. Depois de quase 2 horas de apresentação, todos saíram animados e felizes e prontos para vender, vender e vender. O evento foi promovido pela Prefeitura Municipal de Caxias por meio da Secretaria Municipal de Indústria e Comércio, com direito a certificado. Essa fortalecedor o comércio e nos ajuda a impulsionar realmente a conhecer a venda, a querer ser esse bom vendedor e vender a nossa imagem, a nossa cidade, o nosso produto, a nossa marca, vender tudo. É vender, vender, vender tudo. Isso é uma lição para todos os comerciantes. Em forma de brincadeira, como foi feito aqui, anima as pessoas, orienta a eles. Eu acho que isso deveria se ter como exemplo para que a gente possa, dia a dia, fazer aquilo que realmente ele nos ensinou a fazer. Palestra totalmente motivadora, em que o povo de Caxias, com nossos comerciantes, nossos vendedores, precisava dessa motivação, para que nós possamos fazer o dinheiro circular cada vez mais em Caxias. E quanto mais recursos circular, mais emprego e renda nós vamos gerar no nosso município. Olha, eu achei todo mundo muito animado, todo mundo com muita energia, todo mundo interativo, disposto a ouvir, a aprender, a usar a minha experiência e as minhas referências.